MRTI est spécialisée dans le transport national et international. La société a continuellement développé ses offres de services afin de répondre avec la plus grande efficacité aux demandes de ses clients. France, Espagne, Portugal, Italie, mais également de nouvelles destinations comme la Grèce et la Turquie. MRTI propose du transport combiné rail-route maritime, de la location de véhicules avec mise à disposition de chauffeurs, la personnalisation et l'aménagement des camions à votre image et selon vos besoins. Avec une présence nationale et des dizaines de départs quotidiens, MRTI vous assure des délais optimisés. MRTI, votre solution transport. O futuro começou há 30 anos. Na verdade, já há 31, quando Moraes Vieira criou a Metaloviana. Inicialmente mais vocacionada para as áreas da indústria e da construção naval, a Metaloviana foi crescendo e expandindo a sua atividade. Hoje oferece um serviço completo na área da engenharia de construção metálica. Nossa área é fazer projeto, concessão, construção e fabrico e montagem. Portanto, nós oferecemos um serviço piramidal e vertical ao nosso cliente, que passa por, se o nosso cliente quiser, fazemos o fato à medida, se o nosso cliente nos quiser entregar o seu próprio projeto. Então, fazemos um projeto completo, que inclui, que fazemos o projeto segundo a concessão e a orientação que o cliente nos apresenta. Então, somos certificados tanto na área de produção, fabrico e montagem, como também na área de concessão, que permite oferecermos, se o nosso cliente quiser, dar-nos as dimensões ou a ideia do que pretende fazer, e nós apresentámos um projeto global que passa por também sermos nós a conceber aquilo que o cliente quer. Para garantir um serviço de qualidade, a Metaloviana aposta na formação dos 140 funcionários da empresa. Na realidade, o nosso pessoal tem formação técnica já bastante profunda, são indivíduos também com uma escolaridade média acima do normal. Temos uma equipa muito jovem, complementada e complementarizada com o pessoal mais velho e aqueles mais experientes, que fazem aqui a simbiose de uma empresa que mistura a experiência com a capacidade inovadora dos mais novos. A casa-mãe mantém-se em Viana do Castelo, na zona industrial do Neiva, mas a Metaloviana está presente em mais de uma dezena de países. Estamos espalhados neste momento por vários continentes. Estamos em África, estamos na Europa e estamos na América do Sul. Concretamente estamos em África, em Marrocos, Argélia, Angola e Moçambique. Estamos na América do Sul, no Brasil principalmente, com alguns trabalhos já realizados com a constituição da Metaloviana Brasil. Já agora em África temos a Metaloviana Angola e a Metaloviana Moçambique. E temos na América do Sul também um trabalho comercial a ser desenvolvido na Venezuela e na Colômbia. Na Europa, estamos muito presentes em França, temos relação com outros países da Europa, com exportações diretas para empresas da Noruega, da Escócia, da Irlanda e de Inglaterra. Em Portugal e no estrangeiro, a Metaloviana tem estado envolvida em obras emblemáticas. Estados do Euro 2004, as linhas de metro do Porto e de Lisboa, todas elas, grandes obras portuárias, a revitalização das linhas de caminho de ferro da Refer, as barragens, e neste momento estamos a fazer a parte metálica e de caixilharias do terminal de cruzeiros de Leixões, hotéis, também participamos em obras de grande prestígio no Brasil, nas vigas de lançamento do Rodoanel de São Paulo, na Argélia, grandes obras de infraestruturas em Constantine, em Argel, ligadas às infraestruturas rodoviárias
e à parte de tratamento de lixos e tratamento de resíduos sólidos. Em França, o Hospital de Orleans, o Abuigo, o Centro Comercial Terrasse de Upor em Marselha, enfim, uma panóplia de obras muito grande, que seria impossível agora estar aqui a descrever uma a uma.